Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né, galera, estamos aqui pela primeira vez no, na demo aqui do PES 2017 na versão de PS3, tá? Hoje tá fazendo alguns amistosos pra vocês e está trazendo pra vocês hoje ainda, beleza? Vou estar trazendo o máximo de amistoso possível, né, o que der aqui eu vou estar trazendo pra vocês no dia de hoje. Beleza, então, eu nem sei por qual time começar, cara. Enquanto eu vou gravando gameplay, eu vou falando pra vocês, fazendo algumas análises, né, comparando com o PES 2016 com o PES 2017, né. E falo que eu gostei bastante da jogabilidade, tá bem mais rápido, cara, bem mais fluido. Isso é uma das coisas que me encantou nesse jogo, né. Bom, essa coisa que saiu ontem, tá, tô gravando esse coisa aqui no dia 24, saiu no dia 22, no dia 23, perdão, a demo aqui, pra ver se, para Xbox 360, PS3, PS4 e Xbox One. Eu queria trazer aqui no PC, né, mas como não saiu, então vou estar trazendo pra vocês aqui no PS3 mesmo, onde dá, beleza? Eu queria começar então pela Alemanha e França, cara. Eu vou pegar mais França, que parece ser mais fraco, né? Deixa eu ver. França um pouquinho mais fraco. Então eu vou com a França e vou botar a Alemanha pra máquina. Só pra você, como tá falando aqui, falar pra vocês que gostei muito da jogabilidade do jogo, cara. Pra mim tá melhor que a do PES 2016, porque tá bem mais fluido, né? Ó, no fundo da Alemanha tá atualizado já, muito da hora, hein? Deixa eu botar aqui, configurações gerais. Normal, não. Crack, estrela, beleza? Tá 7 minutos mesmo, é o mínimo. E vou deixar pra vocês aí os melhores momentos, beleza? Plano de jogo. Olha, tá muito da hora, dá pra ver os caras ali. Ruim é a qualidade desses cap, que não ajuda bastante, né, mas... importante é gameplay, velho. É assim que quando eu me falo, é importante é gameplay. Beleza, então. Eu não vou mexer em ninguém não, tá, pra ficar mais difícil também. Caso tenha alguém ali com a setinha ruim, né, não sei, deixa pra lá. Mas vamos lá, tem que lá a questão do R2 também, a gente tá com R2. Tá mais difícil fazer gol assim, né. Não dá pra fazer gol fora de área com R2, cara. Pra falar a verdade, acho que tá impossível de fazer. Os goleiros estão bem melhores também, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra falar. Naquela antiga geração só dá pra jogar no Camp Nou. Não sei se na nova geração dá pra jogar em outros estádios, mas aqui na antiga geração dá pra jogar no Camp Nou. Vamos lá então, velho. Só lembrar mais alguma coisa aí eu falo pra vocês. Ah, o gráfico também, né? O gráfico tá um pouquinho melhor, velho. Tô ligado que a Konami não melhora o gráfico da antiga geração, porque não tem como, cara, porque... fala pra vocês que não dá, cara, não dá. Porque se tiver alguma cena que mostre o rosto dele de perto e mostre a torcida de fundo, vai dar muito frame drop, cara. Muito mesmo. Opa, isso... Bom, isso aí, Matuidi. E a manete vibra também, né, da hora. Por enquanto não tem narrador ainda, o jogo tá mudo assim mesmo. Narrador aqui sou eu, mano. Vamos lá então. Não, velho. Achei que eu ia pegar. Por isso que eu desisti de ir com o zagueiro. é Pogba. Dessa vez não deu não, velho. Que dira. Cruzes. Nem sabia que esse cara tava jogando ainda. Essa comemoração é igualzinho do PES 2016. A galera tá vaiando enquanto tá mostrando replay no telão, né? Que louco. Vamos lá. Galera, esse PES aqui, nego, tá falando que tá difícil pra caramba, tá? Eu achei que não tava difícil, porque eu tinha ganhado de 4-0 do Atlético de Madrid hoje, só que tava no normal. Eu não tinha visto, tá ligado? Eu esqueci de mudar o nível, mas tava meio difícil, hein? Não tava fácil, não. Então, se o normal tava difícil, cara, imagina agora aqui, velho. Minha situação. Tá doido, hein? Olha! Boa, Kanté. Tá bom, tá bom. Nossa, deu certo em cruzamento ainda, hein? Nossa, dominou bonito, velho. Caraca.
Não, velho. Tomei outro. Ai, ai. Mário Gomes. Caraca, hein? É difícil, velho. Muito difícil mesmo. Parece que não é só boato, não, tá? O jogo tá difícil mesmo, galera. Olha como elas são diferentes, da hora. Eu tô curtindo esse pet até. Vou ver se eu consigo pegar ele, né? Pelo menos até o final do ano. É impossível conseguir pegar ele na estreia, até porque o jogo tá 200 conto. A não ser que eu consiga o trabalho antes de. Antes do. Antes de sair o jogo, né? Sei lá. Fazer um bico aí só pra pegar o jogo, tá ligado? Mas o jogo tá 200 conto. Ah, mas tem a PSN Games DF, né, cara? Não quero fazer propaganda não, mas os jogos lá são bem baratos. Tomara que saia lá, então. Pré-venda, sei lá. Jogo barato. Nossa, nem foi falta ali, né? Mas tudo bem. Pelo menos. Ah, é falta. Pelo menos tá dominando o jogo, né? Mas. Acabando de perder a bola. Ah, não, velho. Mas não. Chega, Alemanha. 7-1 só no Brasil, velho. Vamos lá. Ah, velho, que isso? Boa. Ah, me atrapalhou, mano. Ah, mano, como assim? Quando é o último zagueiro, os caras me travam. É difícil jogar contra a mãe, velho. Você tá doido, hein? Eu imagino, né? Porque já o pé da minha já era roubado pra caramba, né, mano? Era mó difícil, cara. Se eu fazer sério pro canal, isso aqui eu vou passar horror, velho, com vocês. Vai ser muito rage mesmo, velho. Se no PS2 já ficou bolado, velho. Isso aqui eu vou levar a sério, então. Pra quem não viu, tem uma série de UEFA Champions League no PS 2016, na versão de PC. Passei raiva demais, cara. Quem acompanha a série sabe que eu passei, velho. Na moral. The Game, por exemplo. Fala pra eles, The Game. Ai, ai. Vamos lá finalizar o jogo mesmo. O bagulho aqui é não tomar outro gol, porque gol a gente não vai conseguir fazer, né? Ó. Tá bom, tá bom. 2-0, cara. Pra Alemanha, gol do Miller e gol do Mário Gomes. Mas então é isso, galera. Daqui a pouco aí tem mais um vídeo, mais alguns vídeos, né? Tá amistoso aí pra vocês, beleza? Então é isso. Até daqui a pouco. Fui. Fico os melhores momentos aí.